Salve, salve rapaziada, Valdir Auto Dicas e Procedimentos. Fazendo mais um videozinho pra vocês aqui. História de hoje aqui, barulho na porta do C4 Lounge. Passar pra vocês aqui a história que tava acontecendo. Eu tava escutando um barulho aqui na porta do meu carro. Quer dizer, eu tava escutando um barulho na dianteira do meu carro. E quando eu passava em terreno assim ondulado, tudo tava fazendo esse barulho. Dava para perceber que não era amortecedor, entendeu? Então, como eu tenho aqui, se dá para ver, eu tenho um DVD portátil. Eu cheguei a suspeitar do DVD portátil, tanto é que eu coloquei espuma aqui na base de fixação dele, prendi as coisas ali direitinho ali, a parte do sensor com dupla face, coloquei tudo direitinho, só que o barulho continuava. Eu sabia que não era de amortecedor, porque era alguma coisa, era como se tivesse alguma coisa solta. Então, só que assim, foi uma coisa que coincidiu, porque tipo, tinham trocado os amortecedores desse carro. Então o que eu fiz? Eu peguei, fui verificar, cheguei a olhar se tinham deixado alguma coisa solta na parte da grelha dele, né? Se tinha ficado alguma coisa solta na grelha do carro ali, também não tinha. Meu, assim, era um barulho que me incomodava tanto, porque quando você passava assim em rua de paralelepípedo, tudo, ficava aquele barulho de coisa solta dentro do carro. Então eu comecei a pesquisar, eu comecei a fazer uma pesquisa, eu comecei a ir anulando. Eu cheguei ao ponto de tirar essa calotinha aqui. Eu cheguei a tirar essa calotinha, que eu falei, meu, vai que essa porcaria esteja fazendo barulho e eu esteja achando que é do lado interno da porta. Achei que eram essas presilhas aqui, não sei se vocês conseguem ver, deixa eu iluminar direitinho aqui. Tá vendo aqui, ó, tem essas presilhas aqui. Eu achei que pudesse ter sido essas presilhas aqui que estavam soltas, tinha uma delas que estava meio arrebentada. Eu troquei todas essas presilhas também, certo? Mas não era, o barulho continuou. Olhei a grelha para ver se a grelha estava bem encaixada, estava tudo bem encaixado, continuava o barulho. Então eu peguei, resolvi desmontar a porta aqui do lounge. Gente, olha onde é o barulho. Aqui, ó. O que acontece? O revestimento da porta, ele é super fácil de tirar. São 3 parafusos que eu já mostro para vocês, entendeu? E a porta, ela é encaixada. Vou mostrar aqui já para vocês. São 3 parafusos, certo? Vou filmar aqui para vocês. Aqui é a parte traseira. É um parafuso aqui, outro aqui. São 2 parafusos Torx T20 e um T15 que ele vai aqui, ó, no controle do vidro elétrico. Ele tem uma tampinha que você remove aquela tampinha. Tem um Torx T15. Você removeu aqui. Depois é só aquelas presilhas, só encaixe. Não sei se vocês conseguem ver, vou apoiar aqui para vocês verem. Só encaixe, é tudo encaixado. Isso daí é que eu fiz o som do meu carro, então coloquei aquela manta asfáltica para tampar tudo aí, para ficar um sonzinho legal, né? Vocês estão vendo? Só presilha de encaixe aqui, certo? Então é super fácil de tirar isso daí. Esse revestimento, ele vem aqui, ele tampa, e ele iria encaixar aqui em cima. Então ele faria força aqui em cima, certo? E deixaria essa parte travada, mas não deixa. Então isso aqui, conforme você passa em rua de paralelepípedo, ele faz isso aqui, ó. Ele começou a fazer isso aqui. Ele fazia esse barulho. Cara, era um negócio que me incomodava muito. Como isso daqui é preso? Ele é só encaixado. Quer ver? Ó, só encaixado. 3 travinhas. Uma, a segunda aqui e a terceira, cadê? É 1, 2, 3. A terceira aqui. 3 travas apenas. Vocês podem ver aqui, ó, pelo vídeo. 1, 2, 3. Eles poderiam ter colocado, sei lá, parafusar, fazer alguma coisa legal, mas não. Talvez também seja por isso aqui é a parte da maçaneta da porta, tá? Para você, maçaneta interna da porta. Então acho que foi feita uma coisa também para abrir rápido, para ser feita uma troca rápida, uma substituição rápida também. Então, como é que é feito? Vem aqui, ó, você alinha, certo? E só, cadê? Faz isso aqui, ó, alinhou e puxa, correu.
ela trava. Só que, ó, você está vendo? Ela faz isso aqui. A porta, o revestimento da porta, ele só encaixa aqui e aqui. Então, eu entendo que no projeto, conforme você encaixa a porta e trava a porta o revestimento faria pressão aqui e aqui e não deixaria isso mexer. Só que ele está mexendo. Então, quando você passa, infelizmente a gente não tem buraco, dependendo do lugar a gente não tem buraco, a gente tem cratera, certo? Então, dependendo de onde você passa, ele faz esse barulhinho aqui, ó. Isso me deixava louco, gente. Então, o que eu vou fazer? Vamos soltar novamente. Eu pensei em colocar um rebite, mas eu acho que já que não foi feito pelo projeto, eu vou completar essa parte aqui, ó, com uma dupla face. E vou travar ele aqui. Espero que ele fique com dupla face, até que não tem muito pedaço para travar, são poucos pedaços que ele consegue ficar legal. Eu vou travar. Assim que eu fizer, eu vou dar uma volta já com a porta sem o revestimento, entendeu? Sem o revestimento, com o vidro aberto, e vou fazer o teste para ver se ficou ok. Mas a princípio é isso. Isso daqui é, como eu falei para vocês, o original dele, ele já tem uma manta, tá? Ele tem uma manta que reveste, tanto é que essa aqui é a manta, quando foi feito o som, aproveitou ainda um pouquinho da cola. Ó, aqui, essa aqui é a manta asfáltica, ela já vem com um pouquinho de cola, mas se vocês verem, essa parte preta aqui era da manta que tinha original do carro, tá? Então tirou, colocou essa manta aqui, foi feito o som do carro todo, legal. Eu suspeitei que pudesse ter sido também o motor do vidro elétrico, porque no C3 ele faz muito isso, ele dá muito esse problema. Eu achei um vídeo na internet que no C4 também ele deu esse problema. O motor do vidro elétrico, ele é preso por um rebite. Esse rebite ele começa a trabalhar, ele começa a bater, o motor ele começa a bater na porta e ele começa a fazer o barulho. Mas não, o barulho vem daqui, ó. Então, assim que eu colocar a dupla face, eu vou colocar a dupla face aqui, continuo o vídeo e posto para vocês. Tudo bem, galera? Então vamos lá, Valdir Auto Dicas e Procedimentos. Essa é a primeira parte do vídeo, na segunda a gente continua esse vídeo aí. Valeu, galera. Fala, rapaziada, Valdir Auto Dicas e Procedimentos. Continuando o videozinho, vamos lá. Aqui tá preso, acabou o barulho. Eu usei essa fita aqui, ó. É uma fita da 3M, uma dupla face da 3M, né? VHB 4950. É uma fita dupla face da 3M. Ela aguenta aqui, ó, 3,4 kg por metro. Ela suporta. Então coloquei essa fita. Vocês veem aqui, como ele tem aquelas travas que ele corre, eu medi bem para correr, porque a porta vai encaixada. Ela travou, ficou bem fixa aqui. Coloquei a fita, coloquei mais essa fitinha aqui para ela não levantar, entendeu? Uma fita aqui. Então, ó, acabou o barulho. Eu iria cortar a manta aqui para ver se a máquina do vidro também tá solta. Mas eu acho que não há necessidade. Eu acho que esse rebite não está trabalhando. Então acredito que o problema é só esse daqui. Entendeu? Então a dica de hoje foi essa daqui. Quem estiver fazendo barulho, tirar o revestimento da porta e verificar aqui, ó, a maçaneta interna, se ela não tá, se não é ela que está causando barulho. Beleza? Quem curtiu, deixa aquele like aí no vídeo. Tamo junto. Barulho na porta do C4 Lounge aí. Não só na dianteira, em todas as portas pode estar causando barulho a maçaneta interna. Tamo junto, rapaziada. Quem curtiu, deixa o like aí. Valeu, tamo junto.